Beleza, pessoal? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. E o meu amigo, olha só ele aqui, o Daniel Matos, ele perguntou ali para mim no vídeo anterior, eu queria saber como instalar o Google Fotos na TV Roku, pessoal. Então, a TV Roku, ela não é igual aí às TVs com sistema Android, né, e outros sistemas aí. Então ela é um pouquinho mais chata, é um pouquinho mais complicada, porém, aos poucos tá aparecendo novos aplicativos, novas funcionalidades e a TV tem ganhado espaço, pessoal, apesar da dificuldade que ainda se mostra, né, com esse sistema na TV Roku aí. Pessoal, dá para instalar o Google Fotos na TV Roku aqui e eu vou mostrar para você como é que faz. É muito fácil, muito simples. Você vai precisar, é claro, instalar um aplicativo ali na TV e vai precisar acessar o teu celular aí. A gente vai fazer tudo junto aqui na tela e é muito fácil, você libera na hora, vai poder ver lá as fotos que você tirou agora, vai poder ver os álbuns que você tem lá no Google Fotos, colocar na TV lá, deixar bem legal, padrão, para você apresentar para quem você quiser, ok, pessoal? Vamos lá, então. No final, quero pedir para você, se der certo, não esquece, deixa aquele like no nosso vídeo, se inscreve no canal, que vai nos ajudar bastante, ok? Segue lá. E voltamos aqui, pessoal, vamos aqui para a tela da TV. Olha só, você está vendo aqui essa tela da TV. E você vai descer aqui em pesquisa, pessoal. Vai ali na opção pesquisa e você vai pesquisar este aplicativo aqui. Ele já está até aparecendo ali, mas eu vou escrever aqui para você. Olha só, você vai escrever ali foto com PH, tá? Foto. Dá um espacinho ali, ok. E escreve view. Dessa forma ali, ele, conforme você vai escrevendo, ele já vai aparecendo. Eu só estou fazendo completo para que você veja certinho lá. Olha só, pessoal, este aplicativo que está aqui, ó, Photo View para Google Fotos. Clica em cima dele, vai clicar no teu controle aí no OK e vai fazer a instalação, pessoal. No meu eu já acabei de instalar, então ele não apareceu instalar ali, tá pedindo para mim abrir. No teu caso vai aparecer para instalar aqui, é gratuito, não precisa fazer nada, não precisa pagar nada. Você vai apenas dar OK ali e ele vai instalar, ok, pessoal? Depois que instalar, você vai abrir ele, tá? Vai clicar em abrir. Ele vai mostrar essa tela aqui, tá? Essa tela inicial. E olha só, pessoal, como é simples você vincular o teu Google Fotos aqui na TV com o sistema Roku. Visto lá, então, um link, ele está mostrando um link e um código lá. A gente vai ver agora a tela do celular. Você precisa acessar o celular para você validar esse acesso lá do aplicativo ao teu Google Fotos, ok, pessoal? Então, vamos lá. Você vai ver a tela do celular agora. Já tá vendo aí o celular, pessoal? Eu vou mexendo aqui, você vai vendo aí também, ok? E olha só, pessoal, o que você vai fazer? Você vai acessar o navegador do teu celular aí, pode ser o Chrome, pode ser qualquer navegador que você tenha, ok? Então vamos lá, eu vou acessar o primeiro aqui, que é o Chrome, ok? E olha só, eu já coloquei o link aqui, tá? Mas você vai digitar, você pode ir ali e digitar, ou veja na descrição do vídeo depois que você terminar de ver o vídeo até o final, ok? Tá na descrição ali também esse link para você ir direto, ok? Acessando esse link aqui, você vai clicar nesse botão em destaque que está aqui no meio, olha só, Link Roku Device. Clica ali e pronto, olha só como é muito simples. Ele já está pedindo um código. Qual código que é esse? É o código que está lá na tela da TV. E você vai digitar aquele código lá, tá? Clica no botãozinho Link Device aqui, ok. Se você tiver mais do que uma conta do Gmail no teu celular, você vai escolher qual conta que tem as fotos que você quer mostrar lá na tela, tá? No meu caso aqui é a primeira conta, tá, ok? Eu estou borrando alguns dados por conta da privacidade, ok, pessoal? Vai dar as confirmações aqui, pessoal. Pode clicar em continuar aqui tranquilamente, tá? Você está permitindo que o aplicativo acesse as suas fotos lá. Permite novamente. E pronto, olha só. Link sucesso. Está dizendo que foi um sucesso lá a sincronização. Agora, a tela da TV, olha só, ela vai atualizar automaticamente. Fica olhando aí. Pronto, está dizendo já que a conta do Wesley Reis foi linkada com sucesso aqui na TV. Atrás da minha imagem aqui tem um botão de continue, tá? Você vai pegar agora o teu controle remoto, tá? A partir de agora, você só precisa da TV e mais nada. Você não precisa mais do telefone, tá? Dá OK ali, clica em continue. E vai abrir essa tela aqui, pessoal. Olha só, então aqui você vai poder navegar aqui pelo aplicativo, tá? E você vai conhecer ele melhor. Então tem alguns links aqui de mostrar imagens de maneira aleatória, compartilhar com alguém. Ali tem as configurações aqui nesse menuzinho aqui da engrenagem, tá? Mas o principal é essa opção do meio aqui, aonde tem a câmera digital ali. Você dá OK no teu controle, tá? E ele vai sincronizar lá com as fotos, tá, pessoal? E olha só o que que apareceu aqui. Apareceu a minha imagem que eu uso lá no meu perfil do Gmail
e apareceu um álbum aqui. Esse álbum eu criei ele dentro do Google Fotos, por isso que ele está aqui. Então se você criou vários álbuns lá dentro do teu Google Fotos, eles vão aparecer todos aqui do ladinho, todos eles vão aparecendo aqui do lado. Se você quiser ver todas as fotos que você tirou, todas elas, independente de estar dentro de álbum ou não, você seleciona a imagem principal, que é a do teu perfil aqui, tá? Então eu vou clicar no principal aqui, ok? Tá sincronizando ali, tá? Então se você, por exemplo, você quer mostrar na tua tela da TV imagens específicas, você pode abrir o teu Google Fotos aqui no celular mesmo, criar um álbum e colocar somente aquelas fotos que você quer dentro desse álbum, tá? E aí você acessa aqui somente o álbum, tá? Você não precisa acessar as fotos gerais, tá, pessoal? Eu vou clicar aqui na pastinha, olha só. E ele já separou aqui em partes, porque são muitas fotos, tá, pessoal? Então você pode selecionar qual parte você quiser. Eu vou na primeira aqui já. Já mostrou ali essas fotos aqui, são todas as fotos recentes que eu tenho no meu telefone aqui. Olha só, pessoal, eu vou abrir uma foto aqui que tenha só eu aqui, tá? Tá, não achei uma que tenha só eu, mas olha só, aqui uma imagem da rodovia. Olha só. E você pode ir clicando pro lado, tá? E vai mostrando as fotos. Olha que legal. E essa é a configuração do Google Fotos na TV com sistema Roku, pessoal. Olha só. E você vai navegando aí pelas fotos, pessoal, e vai achando aí as fotos que você quer mostrar na tela. Tá lá, vou mostrar uma foto só minha aqui. E pronto, tá aí. Você viu que é fácil, tá? Que não tem segredo nenhum, né, pessoal? Que é muito simples. Você colocar o Google Fotos na tua TV com sistema Roku. Se você deixar clicado em uma imagem aqui, em alguns segundos ele vai começar a girar essa imagem, tá? Então ele vai mudando de imagem para imagem, tá, pessoal? Então colocou uma foto, deixou ali, daqui a pouquinho ele começa a mudar. Ele muda e vai passando, deixa passando eternamente as fotos ali na tua TV com sistema Roku. É muito útil você utilizar isso se você quiser demonstrar alguma coisa, demonstrar alguma sequência de fotos. Porém, é importante você criar um álbum dentro do Google Fotos lá e selecionar somente o álbum, tá? Porque senão, de repente, se você começar a mostrar suas fotos ali no, em um ambiente, de repente, que não é a tua casa, um ambiente controlado, né? Você vai acabar expondo até a tua privacidade, né, pessoal? Então, é isso aí. Quero agradecer novamente o meu amigo Daniel Matos, né? O Daniel Matos, que ele que teve essa dúvida e deu essa ideia de vídeo pra gente aqui. Então, tá instalado o Google Fotos aí na TV com sistema Roku. Funciona 100%, é muito legal, pessoal. Então, quero pedir pra você, se você também queria fazer isso, conseguiu agora, né? Deixa aquele like no nosso vídeo, se inscreve no nosso canal e comenta embaixo a tua experiência. Um abração e até mais.